Galera, hoje eu vou mostrar para vocês o nosso mais novo liquidificador da Stonni, como funciona na prática. Esse aqui é o nosso 12 volts e a gente vai fazer uma deliciosa vitamina I de banana. É isso aí, pessoal. Nós temos uma deliciosa vitamina I, consumo de bateria varia entre a 10 a 16 amperes. Então esse é o nosso liquidificador. Se você tem interesse e quer saber mais, manda mensagem aí para nós.